Aleluia. Amém, queridos. Louvado seja o nome do Senhor. Que bom que você está aqui. Amém, igreja. Que o Senhor possa... Amém? Talvez sexta-feira, né? Alguns já encerrando o expediente, cansado, mas eu creio que o Senhor tem algo para nós essa noite. Como o Senhor tem falado a cada dia aos nossos corações. Obrigado, amado. Eu creio que o Senhor tem algo para nós nessa noite. Amém, queridos? Posso ouvir amém da igreja? Glória a Deus. Gostaria que você abrisse a tua Bíblia no livro de Jeremias, capítulo 29. Velho Testamento. Antes de Lamentações. Após Isaías, depois Isaías. Jeremias. Capítulo 29, versículo 11. Aleluia. Amém? Todos acharam? Posso ouvir amém da igreja? Aleluia. Pois eu sei os planos que tenho para vós, diz o Senhor. Planos de paz e não de mal, para vos dar uma esperança e um futuro. Então me invocareis e ireis, e orareis a mim e eu vos ouvirei. Vós me buscareis e me achareis, quando me buscardes de todo o vosso coração. Serei achado de vós, diz o Senhor, e farei voltar os vossos cativos. Aleluia! E vos congregarei de todas as nações e de todos os lugares para onde vos lancei, diz o Senhor, e tornarei a trazer-vos ao lugar de onde vos transportei. Aleluia! Esse é o nosso Deus, esse é o nosso Senhor. Eu creio que nesses dias, como temos ouvido, precisamos ir além. Precisamos viver um caminho de excelência. Amém, queridos? Precisamos buscar essa direção. E Jeremias, ele começa dizendo para o povo que devemos buscar. É o que temos feito nesses dias. Buscarmos de todo o nosso coração. Mas algo nessa noite que eu gostaria de compartilhar com a igreja. Não é nada novo, mas é algo que, se queremos mesmo viver, queremos ir além, queremos andar um passo maior nesse tempo, neste ano que se inicia, pois eu sei que você tem deixado essa semana para se consagrar, para buscar uma direção de Deus. Eu não vou te trazer nada novo, mas algo que possa mexer no individual. O Senhor tem falado conosco nesses dias coletivamente, mas o Senhor também, Ele trabalha no individual. O Senhor, Ele vai aí dentro do teu coração. Então nessa noite, querido, não é para teu irmão, mas é para você, é para mim. Amém? Então abra o teu coração para tudo aquilo que Deus quer derramar sobre as nossas vidas. Amém? E eu gostaria nessa noite de falar sobre os planos que Ele tem para nós. Mas ele deseja dar, no versículo 11, uma esperança e um futuro. A esperança é algo que precisa brotar em nossos corações. Amém, queridos? Eu gostaria que você abrisse no livro de Marcos. Novo Testamento. Mateus, Marcos. Lucas, Marcos. Capítulo 10, versículo 46. E eu gostaria de ler essa passagem. Quantos acharam? Digam amém. Amém, queridos? Então vamos ler. Depois foram para Jericó. E saindo ele de Jericó com os seus discípulos e grande multidão, Bartimeu, o cego, filho de Timeu, estava sentado à beira do caminho, mendigando. Ouvindo que era Jesus de Nazaré, começou a clamar: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim.
Muitos os repreendiam para que se calasse, mas ele cada vez gritava mais: Filho de Davi, tem misericórdia de mim. Jesus parou e disse: Chamai-o. Chamaram o cego e disse-lhes: Tem bom ânimo, levanta-te, ele te chama. Lançando de si a capa, levantou-se, deu um salto e foi falar com Jesus. Perguntou-lhe Jesus: Que queres que eu te faça? O cego lhe respondeu: Rabi, eu quero ver. Disse-lhe Jesus: Vai, a tua fé te salvou. Imediatamente lhe tornou a ver e a seguia a Jesus pelo caminho. Amém, queridos? Nessa noite eu gostaria de falar desse filho, Bartimeu, que era o filho de Timeu. Bar, filho, Timeu, o filho de Timeu. O Senhor nos chamou, queridos, não para estar nem não à beira do caminho, e nem para estar no caminho oposto, mas para estar no caminho, nele, em Jesus. Ele vem de encontro, amém? As revelações que Ele deseja ao nosso coração. Quantas revelações no ano que se passou a gente obteve da parte de Deus, no individual. Quantas revelações o Senhor falou aos nossos corações, e isso foi palavra rema para nós. E conseguimos dar um passo além, conseguimos caminhar um passo a mais. Nessa situação, Bartimeu, ele estava à beira do caminho. Como lemos, ele estava ali mendigando. Mas Jesus estava por ali. Jesus, ele estava passando por ali. E com ele havia uma grande multidão, queridos, com Jesus. Mas quando aquele homem, cego, ele ouve falar que Jesus estava passando por ali, ele começa a clamar: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E eu gostaria de parar um pouco nesse versículo, nesse capítulo, nesse versículo, dizer para os irmãos: Bartimeu, ele não enxergava, queridos, mas em seu coração havia a revelação do alto. A multidão dizia, estava passando Jesus de Nazaré, mas em seu coração, ele sabia que estava passando ali Jesus, o filho de Davi. Por que Jesus, o filho de Davi? Porque Deus promete para Davi que o seu reinado, isso está lá para quem está anotando, deixa eu só achar, segundo Samuel capítulo 7, Natan, profeta do Senhor, diz para Davi que o reinado de Davi, ele seria um reinado eternamente. Davi, o homem que foi segundo o coração de Deus. Deus prometeu isso para o servo dele, para Davi. Mas por quê? Jesus não foi filho de Davi, concordam comigo? Jesus foi obra do Espírito Santo de Deus. E usou o corpo de Maria. Mas a palavra nos diz que da genealogia de Davi veio José, veio Maria e nasceu Jesus. Havia em seu coração a revelação do alto. Havia em seu coração uma revelação que vinha da parte do Senhor. Há uma revelação, queridos, que o Senhor tem ministrado nos nossos corações. Individualmente, eu gostaria que você olhasse para dentro de você. Quantas vezes temos tido essa revelação da parte do Senhor, que é tua, é tua. Se olharmos a Bíblia, poucas pessoas conseguiram ver Jesus como filho de Davi. Aquela mulher com o filho, com a filha endemoniada, lembram dela? O anjo dizendo para Maria, lembram disso? Mas era a revelação que Bartimeu tinha em seu coração. Era algo muito particular. Os seus olhos não contemplavam Jesus naquele momento, queridos. Mas em seu coração havia a revelação do alto. Quando há revelação do alto, queridos, não há o que nos pare. Não há o que pode nos parar. Não, nada pode nos impedir. A esperança estava em seu coração. Quando falamos em esperar, eu gostaria de dizer isso, quando nasceu os nossos filhos, né, estava
ficamos sabendo que ela estava grávida. E eu lembro que quando recebemos a notícia, esperamos aquele nascimento. Mas não somente esperamos, começamos a nos preparar. Amém, queridos? É ou não é assim, pais, mães? Eu comecei a observar os mais velhos, os que tinham as crianças, já que tinham os filhos, o jeito de cuidar. Li alguma coisa, porque era tudo novo. É ou não é, queridos? Era tudo novo. Então a gente não só esperava, mas a gente se preparava para receber os nossos filhos. A gente não esperava somente, mas a gente se preparava. É assim na faculdade, não é, jovens? A gente não só espera fazer aquela boa prova, passar daquele ano com notas boas, mas a gente se prepara, passa noites e noites e noites em claro, buscando do alto, né, uma direção. Senhor, me dá aqui para mim ter um bom estudo, para mim ser bem sucedido nessa prova. Assim é no nosso namoro, assim é no nosso casamento. A gente se prepara, a gente espera, mas a gente vai se preparando. Quem se casou e quem vai se casar está passando por isso, é ou não é? A gente espera esse momento, mas a gente já começa a correr atrás dos preparativos. Vai se preparando. E eu gostaria de dizer para você, no reino do Senhor não é diferente, filho. No reino do Senhor, precisamos esperar, mas precisamos nos preparar. Quem se prepara vai alcançar um caminho além. Quem se prepara vai ter uma revelação em seu coração. Muitos no meio daquela multidão não sabiam que Jesus era filho de Davi. Ele só é o filho lá que nasceu em Nazaré. É o que nasceu em Nazaré. Mas Bartimeu em seu coração, esse é o filho de Davi. Queridos, o nosso coração precisa, nós precisamos alternar o que o Espírito Santo está falando. Eu não estou trazendo nada novo para ti, não estou trazendo nada novo para você, minha amada irmã, meu amado irmão, porque o Senhor tem falado ao teu coração cada vez que você vem à casa do Senhor. Mas eu lhe pergunto, por que que a gente não permite que essa revelação nos leve além? Nos leve a dar passos novos nesse ano. Nos leve a viver o novo do Senhor. Nos leve a viver um caminho excelente. Este homem vivia à beira. Mas Jesus, ele vem ao encontro daqueles que têm uma sede no coração. Eu creio que nesses dias você tem tido sede. Você tem buscado. Você tem desejado. E eu quero dizer para você, filho, filha, a esperança. Precisamos viver essa esperança. Paulo dizia para o seu filho Timóteo na fé, Jesus Cristo, sabe, Timóteo, filho, Jesus Cristo é a nossa esperança. Isso está lá em 1 Tito, capítulo 1, versículo 1. Jesus é a nossa esperança. Esse homem era chicoteado, aprisionado, mas ele vivia nessa esperança. Nessa espera, com a preparação, com as coisas, com as revelações que o Senhor tem para nós. Bartimeu, ele desejava enxergar. Todos nós temos algo aqui. Todos nós temos algo que desejamos. É ou não é? Hã? Todos nós. Há áreas da nossa vida que precisamos falar, Senhor, tem misericórdia. Olha com os teus olhos as misérias do meu coração. Olha as misérias. Há misérias, queridos, que precisamos falar, Senhor, eu quero entregar a ti, para que o Senhor venha. Mas é interessante, queridos, porque o diabo, ele não quer deixar a gente caminhar. Ele levanta como levantou uma multidão para falar, filho, fica quieto aí. Fica quieto aí. É ou não é? Muitas vezes começamos um ano assim, queridos. Começamos com os nossos planos. Começamos com objetivos novos. Mas na primeira pisada, na primeira coisa que o irmão faz, a gente já
já quer desistir do ministério, já não quer nem ir mais na igreja. O Senhor já não é mais Senhor. É ou não é? A gente já fica magoado, a gente fica chateado. Queridos, a gente se preparou, obteve a revelação do Senhor, mas no primeiro momento, na primeira oposição, a gente recua. Não, eu digo para você, não, filho, não recua. Ele clamou. Bartimeu, ele clamou mais alto. Bartimeu, ele não desistiu de ir ao encontro da revelação que havia em seu coração. Havia uma revelação em seu coração e ele não ia abrir mão daquilo, porque ele sabia que Jesus era a promessa. Era a promessa que viria para o povo judeu. Ah, Senhor. Paulo vira para uma igreja e diz: se esperarmos o Senhor somente nesta vida, somos os mais miseráveis de todos os homens. 1 Coríntios capítulo 15, 19. Capítulo 15, versículo 19. O esperar, queridos, não adianta virmos só num culto ou num domingo e só esperar. Como eu usei o exemplo dos filhos, de todas as coisas. Se esperarmos, não vamos concretizar. Vamos nos tornar pessoas miseráveis, espiritualmente falando. Sem a revelação, sem a sabedoria do alto. Sem o discernimento de discernir o que é o bem, o que é o mal, qual o caminho certo, a hora de perdoar, a hora de ofertar, a hora de falar: Senhor, eu preciso caminhar por aqui, eu preciso amar mais, eu preciso me render mais, eu preciso servir mais. Entende isso? Vamos nos tornando miseráveis, mas a igreja aqui se prepara. A igreja que se prepara em buscar. A igreja que se prepara em ver e estudar a revelação que Deus está falando aí no teu coração. E falar: Senhor, isso é que o Senhor está me dando. Eu quero caminhar, não, nada vai me impedir, nada vai me impedir. Nós estávamos aqui no último culto do ano. Eu estava conversando com a minha esposa uns 15 dias atrás, irmãos. Sobre algo, ministerialmente falando. E no último culto, o Senhor usou a pregadora para falar com a minha esposa sobre algo que estávamos conversando, compartilhando, e foi uma palavra rema que ela precisava, e logo em seguida eu já vi ela anotando aquilo. Ela tem agenda, minha esposa anota lá, eu vi ela anotando, peguei você, né? Você viu como que eu vejo? Ela estava lá anotando. Por quê? Para lembrar da revelação. Anota, querido. Anota aí. Às vezes a cabeça não está boa, mas anota. Porque se você começar a meditar, Deus vai falar: filho, é isso aí, é isso aí, é isso que eu quero. É isso que eu quero te revelar. É isso, é tudo novo. Eu quero te dar isso. Eu quero te mostrar o caminho de modo excelente. Eu quero te mostrar o tempo novo que você vai viver. É isso. Mas precisamos. Muitas vezes recebemos algo da parte do alto, filho. O banquete, comemos a melhor comida espiritualmente, e que a gente faz? Não sabemos nem o que foi falado. É ou não é? Vamos ser sinceros, é ou não é? Não sabemos nem o que foi ministrado. Graças a Deus que tem as células, né? Que as células traz o culto de domingo. Irmãos, Deus tem algo novo para nós. Precisamos viver esse tempo. Glória a Deus por esse tema, viu, pastor? Glória a Deus por esse tema. Vivemos este caminho, esse tempo de ir, tempo de ir. Emaús, não irmãos, é Emaús, mas aqueles dois homens, lembra daqueles dois homens? Aqueles dois homens, Cleófas e mais um irmão lá que estava junto, um chamava Cleófas. Eles estavam saindo de Jerusalém.
Eles estavam descendo Emaús. Emaús significa águas quentes. Eles estavam deixando as águas vivas para as águas quentes. E o interessante, querido, para quem está anotando, está lá em Lucas capítulo 24, versículo 21, não precisa abrir. Mas ele diz assim: e nós esperávamos que fosse ele o que remisse Israel. Mas agora, sobretudo, isso é já hoje o terceiro dia desde que essas coisas aconteceram. E esses homens, queridos, eles só estavam esperando. Diga comigo, já era o terceiro dia. E no terceiro dia, querido, há ressuscitar. Jesus ressuscita, filho. É no terceiro dia que Jesus ressuscita. A esperança é a última que morre, não é? A gente não ouve isso aí? É ou não é? A gente não ouve isso aí? A esperança não é a última que morre? A gente ouve um ditado popular aí? Esses dias atrás eu ouvi e eu falei. Eu falei assim: a esperança minha, ela já morreu. Você sabia que a tua esperança já morreu? Sabia ou não? Sabia? Mas ela ressuscitou no terceiro dia. Posso ouvir um glória a Deus aí? Mas ela ressuscitou no terceiro dia, filho. A nossa esperança morreu, sim, mas ela, no terceiro dia ela ressuscitou. É essa esperança que o Senhor deseja que a gente vive. Mas aqueles homens, eles somente esperavam. Eles não se prepararam. Talvez viviam junto lá, passaram do lado de Bartimeu, só vendo Jesus de Nazaré e não vendo a revelação. Porque na multidão, queridos, na multidão, o Senhor deseja trabalhar no individual. Não é assim na tua casa? E na minha casa é. Trabalha eu e minha esposa, mas como o Senhor trabalha individualmente em nós? Como o Senhor deseja mudar as nossas misérias, cada um de nós? É no individual. E a multidão, queridos, é só oba-oba. A multidão é Jesus, é Jesus, é Jesus. Se você deseja nesse ano, filho, filha, ir além, você precisa preparar o teu coração para que tudo aquilo que o Senhor já está colocando aí, já tem falado. Eu não estou trazendo nada novo, filho. Já está aí. O Espírito Santo, eu tenho certeza que está te incomodando aí. O Espírito Santo está falando ao teu coração, porque você foi lavado e foi remido. Você foi lavado e remido pelo sangue do Cordeiro. Eu, quando li a Bartimeu, eu falava: Senhor, eu quero, Senhor, poder enxergar o Senhor como Bartimeu estava enxergando, com os olhos da fé. Os olhos da fé. Ele só ouviu o barulho. Ele só ouviu o barulho. As pedras no chão, aquela multidão gritando. Mas o seu coração impulsionava. Muitas vezes o que atrapalha são os nossos olhos. A gente vê tanta coisa e a gente não anda por essa revelação. A gente não caminha, a gente não dá um passo de ir além. Porque a gente começa a contemplar com os nossos olhos, não permite viver a ação do Espírito Santo que está em nós. Porque o Espírito Santo, ele vai nos ensinar, ele vai nos fazer lembrar, ele vai nos convencer da injustiça, do pecado. Amém? Do juízo. Mas o Espírito Santo, e como cantamos esse último louvor, ele diz que ela é a esperança viva. Lembra desse? Quem lembra aí? O louvor fala isso. O Espírito Santo levou essa mulher a lembrar disso. Ela é esperança viva. Esperança viva. Ele bate aí dentro, querido. O Espírito Santo nos incomoda. O Espírito Santo, ele quer fazer a gente dar um passo além. Eles estão gritando: para, filho, fica quieto aí. E ele clamava: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E eles empurravam, e esse homem cada vez mais, até que o mestre, a palavra diz que ele para. Filho, quando há uma revelação do alto, Jesus para para te ouvir, filho. Jesus quer ouvir o filho. Somos criação dele. Somos criação dele. Você é criação do Senhor.
Precisamos nos preparar, filhos. Não somente esperar como aquele homem em Emaús. Foi obrigado o Senhor ir lá e lembrar eles de tudo que eles tinham vivido. Até o momento da ceia que novamente o coração deles se aquece. Ô, coração! Esse coração se aquece, os olhos se abrem, como diz as Escrituras. Esses homens voltam correndo para Jerusalém. Filho, não vamos fazer mais um ano de ir para Emaús? Até quando? Até quando a gente fica um pouquinho esperando? E passa um pouquinho, a gente volta para Emaús. E o Senhor fala alguma coisa, a gente volta para Jerusalém. E vai um pouquinho, a gente volta para Emaús. Ele vive. Deixa cair. Jesus vive. Ele é esperança viva. A nossa esperança morreu, mas ressuscitou. Ele ressuscitou, filho. Ele foi ao Pai, Ele falou, vou dar um Consolador. E esse Consolador vai habitar em vós. E Ele vai fazer você lembrar de todas as coisas. Ele vai te ensinar todas as coisas. E Ele estará convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Espírito Santo, Amós diz: prepara-te, ó Israel, para te encontrares com o teu Deus. Amós 4:12. Quem está anotando? Prepara-te. Não somente espera. Ah, mas eu vou esperar. Eu vou esperar vir um pregador internacional. Eu vou esperar um toque. Eu vou esperar uma palavra que venha mesmo. Não espere, querido. Se prepare, ore, busque, jejue, se consagre, como você tem feito. Eu sei que não tem sido fácil, para todos nós é difícil, a nossa carne não quer, a gente quer dormir, é ou não é? Eu tenho que falar um pouquinho mais alto para não deixar o irmão dormir aí. A nossa carne quer nos levar ao além, mas o Senhor deseja que a gente viva um caminho excelente. Um caminho aonde a gente vai viver as revelações. Jesus para, Jesus vai ao encontro de Bartimeu e fala: filho, o que tu queres? Você acha que Jesus não sabia o que ele queria, filho? Mas ele queria ouvir. Jesus faz isso conosco, queridos. Ele para ver verdadeiramente. Mas antes disso, ele lança fora a sua capa. Uma capa de um homem naquela época, queridos. Vai pegar a capa de Elias lá, vai lá. Encosta a mão na capa de Elias para você ver que você arrumar para a cabeça. Era a capa que ele abriu o Jordão? Elias, eu estava louco para pegar a capa de Elias. É ou não é? Mas aquele homem, quando ele encontra Jesus, ele joga fora a capa. Aquilo que o protegia, aquilo que talvez trouxesse para ele, muitas vezes a gente tem as nossas, hoje não é uma capa. Paulo, fala em Troade, quando Paulo estava em Troade, levaram a capa até para Paulo lá, para deixar ele mais contente. Mas hoje não há mais a capa, queridos. Há coisas nas nossas vidas, guarde isso no teu coração, que nos apegamos. E quando o Senhor fala o que tu queres, a gente não quer sair. A gente quer se cobrir em cima das coisas, daquilo que a gente confia. Talvez Bartimeu só tinha naquela vida aquela capa, porque ele, como lemos, ele estava à beira do caminho mendigando. Mas quando ele ouve a voz do Senhor e a revelação em seu coração, ele vence as barreiras. Eu vou dizer para você, você vai ter muita barreira nesse ano, filho. Não tem como. Não tem como eu não falar isso. Você vai viver barreiras. É ou não é? O mundo tereis aflição. Mas eu quero dizer para você, filho, podemos vencer. Podemos, houve oposição na primeira, avança. Se te pedir a túnica, dá-lhe a capa. Você acha que Jesus falando isso? Quanto que se valia uma capa? Para nós não vale nada. A gente quando fala esse versículo, se te pedir a túnica, dá a capa. Para nós não tem um valor nenhum, né? Mas naquela época, queridos, a capa era algo de muito, era algo expressivo. Era do caráter, mas o Senhor falava, se te pedir a túnica, dá a capa. Da capa. Talvez há coisas
nesse ano, queridos, que você vai precisar renunciar. Há coisas nesse ano que você vai precisar servir mais. Você vai ter de se humilhar mais. Para que o Senhor venha e te exalte. Para que o Senhor venha e te levante. Aonde você estiver. Aonde o Senhor tem te colocado. Quer seja em ministérios. Quer seja na igreja. Quer seja lá na tua casa. Quer seja diante daquele parente que ainda não é convertido. Porque o Senhor vai te levar aí além, querido. Esse homem entrega, joga a capa e ele dá um salto diante de Jesus. E ele recebe. Ele recebe. Você quer receber? Você quer receber, filho? Há misérias que precisamos entregar. Há áreas da nossa vida que precisamos nos render ao altar. Porque quando entregamos essas áreas, a palavra diz que aqueles homens que estavam, num momento empurravam, quando Jesus chama, aqueles mesmos homens vão lá e falam: ô filho, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, filho, levanta, levanta. O mestre te chama, vem cá. Aqueles mesmos homens que te empurraram, que falaram mal, eles reconhecem que há algo especial em você, que é algo do alto que é derramado em seu coração. Eles reconhecem que você é uma mulher de Deus. Eles reconhecem que você é um homem de Deus e que você precisa ser respeitado à altura, porque você é o filho de Deus. Podemos viver mais esse ano, filho, à beira do caminho. Podemos. Podemos viver, como eu disse de Emaús, indo e voltando, indo e voltando. Ou podemos viver seguindo a Jesus. Porque Bartimeu seguiu a Jesus. Com os olhos e com a revelação em seu coração. Ele seguiu ao Mestre. Um homem que ninguém dava nada. Talvez se a sociedade era mais um. Mas este homem, ele muda a história. Porque a revelação está em teu coração. A revelação de Deus está em teu coração, jovem. A revelação de Deus está em teu coração, homem, mulher de Deus. Se você deseja ir além. Se você deseja andar por um caminho excelente. Começa a falar: Senhor, cuida que as tuas misericórdias, que as misérias do meu coração, Senhor, vem curar. Como a Ana disse, aquele quartinho escuro. Começa a colocar no altar do Senhor. Não seja mais um ano aprisionado, abatido, vencido. Mas seja um soldado valente. Seja um homem, como diz a palavra, revestido da armadura de Deus. A armadura de Deus está em nós. A palavra diz, estou terminando, sendo iluminados os olhos do vosso coração, para que saibais qual seja a esperança da sua vocação e quais as riquezas da glória da sua herança nos santos. Seja iluminado os olhos do nosso coração, filho. Essa é a oração de Paulo para a igreja de Éfeso. Para que a gente possa, através dessa esperança viva, entender a nossa vocação no tempo de hoje. Deus te chamou. Deus te escolheu. Não para viver o velho, mas para viver o novo dele. Vivemos o novo, amém? Amém, queridos? Amém? Eis que as coisas velhas se foram. Eis que tudo se fez novo. O Senhor fez tudo novo. Posso ouvir um glória a Deus aí? Tudo se fez novo, filho. Você não pode mais andar à beira. Porque Jesus, ele te diz: eu sou o caminho. E você vai vir comigo. Porque o Espírito Santo está aí dentro de você. Nesse ano, conselho para mim e para você, algo da parte de Deus. Abra o teu coração. E que as revelações que o Senhor te der, você confie nele. Você se prepara. Se prepara em oração.
Se for necessário perdoar, perdoa, filho. Se for necessário dar uma milha a mais, dê uma milha a mais. Para que você possa viver o caminho de modo excelente. Oh! Aleluia! Posso ouvir um glória a Deus da igreja? O Senhor vai te levantar, homem de Deus. Deixa o Senhor te usar com sabedoria. Para que você possa governar bem o teu lar. Para que você possa ser um bom marido. Um bom esposo. Um bom pai. Nada vai te impedir. Você vai receber a porção do alto. Como vimos, não vamos mendigar. Mas vamos receber do alto. Todo prato preparado do alto, o alimento do alto, o alimento do Senhor, que vai nos revigorar, que vai nos dar força, que vai nos dar sabedoria. Como foi falado ontem, sábios, homens sábios no altar, homens sábios na igreja do Senhor. Convido você a ficar de pé no teu lugar, filho.